Roma. Herod issued a proclamation. Herodes proclamou everybody was to kill every child. Que deveriam matar todas as crianças desde os 2 anos. There was a slaughter. Houve uma carnificina. To kill all the Hebrew children. Matou todas as crianças hebraicas throughout the country. Em todo o país. Very same thing that Pharaoh done. Exatamente a mesma coisa que Faraó fez. To catch Moses, para pegar Moisés, which was the type of him. Que era o tipo dele. Slaughtered all the children, matou todas as crianças and missed him. E não o pegou. God knows how to hide him. Deus sabe como escondê-lo. Oh, aren't you glad you're hid? Só vocês não estão felizes por ter se escondido? Oh, hiding place. Um esconderijo. Aleluia. The Bible said, a Bíblia diz, for you must reckon yourself dead, pois deve-se considerar-se morto, and your life in Christ, sua vida em Cristo, hid in Christ, escondida em Cristo, and sealed away by the Holy Ghost, e selada pelo Espírito Santo. The devil couldn't find you. O diabo não poderia encontrar-te se tivesse de fazê-lo. Simplesmente não poderia. Está vendo? Você está escondido em Cristo. Tu considera-se morto. Suas vidas estão escondidas em Cristo. Em Deus por seu Cristo. Selados pelo Espírito Santo. Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Jesus disse, he that heareth my words, Jesus disse, quem ouve minha palavra and believeth on him that sent me, e crê naquele que me enviou, has eternal life, tem vida eterna, and shall never come into the judgment, e não entrará em condenação, but has passed from death unto life, mas passou da morte para a vida. How do we do that? Como fazemos isso? We come into Christ, entramos em Cristo, and are baptized into one body, sendo batizados em um corpo. 1 Coríntios 12. 1 Coríntios 12. One body, de um corpo. We're baptized into the body of Jesus Christ. Somos batizados no corpo de Jesus Cristo. And God has already judged that body. E Deus já julgou esse corpo. He could not stand. Não faria judgment again. Novamente, because he's already judged that body. Porque já julgou esse corpo. And by the permission and grace of Christ, e pela permissão e graça de Cristo, he brings us into himself. Ele nos traz para dentro de si. 1 Coríntios 12. 1 Coríntios 12. By one spirit we're all baptized. Pois fomos batizados por um espírito, that one body, and formando um corpo, free from all judgments. E livres de todo julgamento, pois ele já suportou o julgamento. Oh, aren't you so thankful for him? Não está grato por ele? He took the judgments for us. Ele tomou os julgamentos por nós. No more judgment. Não há mais condenação. But those who refuse to come into him, mas os que se recusaram a entrar, that body, the mystical body, nesse corpo místico, how do we get into it? Como entramos nele? By shaking hands? E apertando as mãos? Não. By letter? No. Por carta? By some sort of baptism? Por algum tipo de batismo? Water? No. Água? Não. By one spirit? Por um espírito. Holy Spirit. O Espírito Santo. We are all baptized into that body. Todos somos batizados nesse corpo. Now remember, agora lembrem-se. We're going to deal on that sharply this morning. Vamos falar disso nitidamente esta manhã. You're either in that body or out of that body. Nesse corpo ou fora dele. No halfway between it. Não há meio termo. There's no pretty good Christians. E não há cristão mais ou menos. You're either Christians or you're not Christians. Ou você é cristão ou não é. There's no black white bird. Não há pássaro preto e branco. No drunk sober man. Não há homem sóbrio e bêbado. You can't have it. Não pode haver. You're either a Christian or not a Christian. Se você é cristão, ou é ou não é cristão. You're either in Christ or out of Christ. Está em Cristo ou fora de Cristo. Now, this may seem teaching. I'm not. Agora, isso pode parecer um ensino. I'm a long way from being a teacher. Estou muito longe de ser um professor. But
Mas ensino é cortante. É um dom especial no corpo de Cristo.